E chegou a hora de cuidar do seu veículo, chegou a hora de Compre Autopeças no seu programa Pense Alto. Já vamos começar com dica. Olha que bacana, gente, grafite aerosol. Sabe aquela chave emperrada da sua casa, do seu carro, ou então aquele vidro que está super difícil de subir? É este o produto que vai resolver a sua vida. Por quanto? A partir de R$ 12,00, se quiser o menorzinho, olha, R$ 7,20, só na Compre Autopeças que você encontra uma variedade absurda de produtos para cuidar do seu veículo. É claro, toda semana temos oferta para você aqui no Pense Alto. Então, se liga neste Alto Rádio Combat MP3, FM USB auxiliar, apenas R$ 110,00. Também eu tenho aromatizante. Este, olha só que produto bacana, gente, apenas R$ 13,90. Se liga no óleo motor 4 tempo 20W50 e o preço, ah, detalhe, gente, é Ipiranga, hein? Preço apenas R$ 10,99. Capa para cobrir o seu carro com forro, olha só, apenas R$ 50,59. Também desengripante Carlube de 300ml, apenas R$ 6,88. Bateria Jet a partir de R$ 119,90 na base de troca. E fluidos de freio, se liga aí, DOT 4 Bendic, jure de apenas R$ 15,99. Compre Autopeças, dois endereços para você, Avenida Paraguai e também Atanásio Soares. Telefone está na sua tela e o WhatsApp, que é muito importante, 15991242433. Compre Autopeças, você pensou, a Compre tem.